E a gente volta falando de um fenômeno da natureza. Esta noite é possível observar este fenômeno, o fenômeno da Superlua, e o planetário da Casa de Ciência e Tecnologia da cidade de Aracaju, no Parque Governador Augusto Franco, preparou uma programação especial para quem quiser apreciar a Superlua. E é de lá que vai falar ao vivo agora o repórter Cláudio Rocha. Alô, Cláudio, boa noite. Já é possível ver esta lua? Já sim, Gilvan. Boa noite para você, boa noite a todos. Muitas pessoas já estão aqui no Parque Governador Augusto Franco para acompanhar esse momento especial. E para uma melhor visualização, o Planetário disponibilizou para o público 3 telescópios e 1 binóculo. Eu vou conversar aqui com o Marcos. Ô Marcos, qual a sensação de poder ver a Lua tão de pertinho? Ah, é muito bom, é emocionante, porque a gente vê uma imagem que a gente não tem a oportunidade de ver em casa, só ver por foto. Aqui a gente está vendo ao vivo, diretamente do binóculo. É muito bom. O que foi possível observar aí do binóculo? É, a gente consegue ver os detalhes da Lua, a gente consegue ver ela mais próxima, mais brilhante. Ok, muito obrigado ao Marcos. Vamos ouvir também aqui a Ellen Chaves. Ela é a presidente da Sociedade de Estudos Astronômicos de Sergipe. Ellen, a Lua está a mais de 356 mil quilômetros de distância da Terra. É a menor distância dos últimos 68 anos. Boa noite. Isso, exatamente. Boa noite. Hoje é o momento que a Lua está no seu fenômeno do perigeu, que é quando ela está mais próxima da Terra. E é tão importante para a gente porque há 68 anos atrás foi o momento em que ela estava mais próxima. Por que isso acontece? Isso acontece porque na translação dela tem um ponto que ela está mais próxima, que ela fica mais próxima da Terra. Consequentemente, mais brilhante? Mais brilhante. E a sorte é que a gente... Certo. Bom, nós tivemos um problemazinho. Daqui a pouco a gente volta lá do Parque Augusto Franco. E a gente volta a falar sobre o fenômeno da Superlua. O repórter Cláudio Rocha continua acompanhando esse fenômeno lá no Planetário de Aracaju, no Parque Augusto Franco, Parque da Cimenteira. Cláudio? Pois é, Gilvan, as pessoas estão encantadas com esse fenômeno da Superlua. Agora eu converso aqui com o diretor do Planetário, o professor Augusto César. Professor, um fenômeno semelhante a este só vai acontecer no ano de 2034. Isso. Esse acontecimento de hoje, né, nós temos 68 anos como sendo o melhor. Ainda teremos este ano, em dezembro, dia 12 de dezembro, nós teremos uma outra Superlua, mas não como essa. Essa é a melhor nos últimos 68 anos. Tá? Outra melhor do que essa, um pouquinho, daqui a 18 anos apenas. Né? Hoje a Lua está 14% maior e 30% mais brilhante? Isso, exatamente, porque hoje ela alcançou um ponto chamado perigeu, ou seja, a órbita dela é uma órbita elíptica e hoje ela está mais próxima da Terra. Né? Está mais ou menos com 356.500 quilômetros. Em média, né? Normalmente ela fica a 384.400 quilômetros. Então hoje nós temos uma aproximação muito maior. Ok, professor. Muito obrigado pelas informações. É isso aí, Gilvan. As pessoas continuam aqui acompanhando o fenômeno da Superlua no Parque Governador Augusto Franco. São várias famílias, vários jovens acompanhando esse momento especial da Superlua. Repito, a menor distância da Lua para a Terra dos últimos 68 anos. Gilvan. Obrigado, Cláudio.